Para você se tornar uma goleira de sucesso, existem coisas muito importantes que você precisa saber. E uma delas é o que eu vou falar aqui hoje, que é a primeira, gente, é a mais importante de todas, que é o conceito de bolo caseiro, né? Geralmente, as pessoas que procuram essa atividade, ah, eu quero vender bolo caseiro, quero fazer e vender bolo caseiro, são pessoas que se identificam com bolos, certo? Gosta de fazer bolo e vê uma oportunidade para ter uma renda com ele, certo? Ou ela gosta de bolo e busca algo, né? Busca pelo bolo para poder se ocupar, ocupar a mente, curar-se de uma doença, gente. Eu tenho várias alunas que se curaram de uma depressão, fazendo os bolos, né? Ou que querem fazer para a família, enfim. Ou estão infelizes na profissão e querem ficar mais em casa, né, com os filhos, enfim, ou a pessoa precisa estar desesperada atrás de grana, entendeu? Então, assim, é muito comum, né, eu chegar muitas alunas para mim falando: Fernanda, eu comprei seu curso, não sei como que eu vou pagar, eu preciso de mais de dinheiro, entendeu? Porque isso é normal, tá, gente? Isso não tem nada de errado. Porque, assim, eu sempre gostei de bolo, sempre fiz bolo aqui em casa, mas eu comecei por quê? Porque eu precisava de dinheiro, eu precisava colocar dinheiro para dentro de casa. E eu não queria sair de casa para trabalhar, né? Vocês que conhecem a minha história sabem que eu tive filhos gêmeos, né? Que eles nasceram prematuros e que eu decidi que eu ia abrir mão de tudo para poder ficar perto deles. Mas eu não podia abrir mão de tudo e ficar vivendo de vento, né, gente? Eu tinha que faturar um dinheiro. Então foi por isso que eu comecei com os bolos caseiros, tá? Mas depois disso, olha só. E apesar de eu ter alunas também com perfis diferentes, né? Para você ter sucesso com os bolos caseiros, no fundo, antes de mais nada, e você vai observar isso depois, é que esses bolos caseiros precisam ter um sentido para você, um sentido na sua vida, entendeu? Então hoje eu decidi falar sobre isso porque simplesmente não adianta você só começar a fazer bolos caseiros porque você precisa de um dinheiro sem gostar de fazer, sabe? Sem nunca ter gostar de ir para a cozinha. Eu não estou falando aqui que você que nunca fez bolo não vai conseguir. Muito pelo contrário, eu tenho alunas que nunca fizeram bolo, que não dava certo nem bolo de pacotinho e que hoje são sim referência na cidade delas. E isso, gente, é uma questão de amar o que faz, é dedicação, né? É integridade e é trabalhar direitinho, como eu falo com vocês. Tá bom?